Vamos nessa, Radar entrando no ar. Muito boa tarde para você que está assistindo ao programa. Eu sou o Piá e fico com vocês aqui na TVE até às 7 horas da noite. Lembrando que esse programa é transmitido para todo o estado do Rio Grande do Sul no sinal digital 7.1. Diariamente recebemos artistas mostrando suas composições aqui no programa e também sempre separamos aí toques culturais do que está rolando no Rio Grande do Sul. No programa de hoje, no palco do Radar, recebemos a banda Stereo Sound, que foi formada em 2007. Já tem um disco gravado e um DVD. Com vocês, agora no Radar, Stereo Sound. Salve, salve! Descontrolado, com tanta informação. Procure o seu refúgio, uma viagem. Procure a salvação. Pode falar o que for da sua vida, mesmo sem razão. Só não esconda o medo de viver sem nenhuma emoção. E deixa esse medo pra lá. É preciso viver, tentar voar. Deixa a loucura chegar e novos ares pra você respirar. Ampliando a visão, meu escudo pro mal. Você vai acabar levando sempre uma vida normal. Ampliando a visão, meu escudo pro mal. E deixe a loucura aparecer no final. São outros 500 pensar, com a cabeça aberta, bem de frente pro mar. Ninguém te aperta. Vá buscar sentir na pele um toque novo, uma onda a renovar. E a leveza na mente que você sempre quis buscar. Deixa esse medo pra lá. É preciso viver, tentar voar. Deixa a loucura chegar e novos ares pra poder respirar. Ampliando a visão, meu escuro pro mal. Você vai acabar levando sempre uma vida normal. Ampliando a visão, meu escuro pro mal. E deixe a loucura aparecer no final. Deixe a loucura aparecer no final. Você vai acabar levando sempre uma vida normal. Ampliando a visão, meu escudo pro mal. Você vai acabar levando sempre uma vida normal. Ampliando a visão, meu escudo pro mal. Você vai acabar levando sempre uma vida normal. Ampliando a visão, meu escudo pro mal. Loucura aparecer no final. Legal, esse é o som da banda Stereo Sound. No programa de hoje, eles são responsáveis pela nossa trilha sonora. E é claro, daqui a pouquinho vou bater um papo com os caras aí sobre música e sobre aí a carreira musical deles. E falta menos de um mês para o vestibular da URGS. As provas iniciam dia 4 de janeiro. No Radar de hoje, tu curte duas dicas dos professores do Meta Vestibular. A primeira delas é com o Maurício de História. Confere aí. Sou
sou o professor Maurício Borso e vou falar para você sobre a disciplina de História, mais especificamente algumas dicas sobre História do Brasil para a nossa provinha de URGS. O tema da escravidão, um tema recorrente nas provas, um tema muito importante para a compreensão da história do Brasil. Então, tu te liga que são milhões de pessoas, de africanos transferidos do continente africano para o território brasileiro, a fim de que possam compor a força de trabalho do Brasil por cerca de 400 anos, ok? E esse é um negócio extremamente lucrativo, é por isso que a gente tem escravidão, porque tem muito comerciante ganhando dinheiro com isso, tá ok? E esses escravos que vêm para cá, eles transferem também a sua religião, o seu idioma, a sua cultura, o seu modo de viver, enfim, os seus hábitos. Outro assunto importante é dentro do período regencial, mais especificamente um período entre os dois impérios, os dois imperadores, é um período de regência extremamente instável, em que a gente tem, por exemplo, a Revolução Farroupilha, que faz 170 anos agora do final da sua revolução, uma revolução de elite que envolvia estancieiros e que não envolve todo o estado do Rio Grande do Sul. Algumas regiões ligadas ao Rio de Janeiro, principalmente, elas ficam de fora. Falando de Brasil republicano, é importante lembrar, no começo, no que a gente chama de república oligárquica, as crises econômicas, o encilhamento, especialmente o Fundinho, também as reformas urbanas, e te liga na coluna Presto, está na hora dela aparecer em prova, ok, meu amigo? Ditadura Vargas, era Vargas, nacionalismo, industrialismo, e te liga também na intentona comunista de 1935. Para finalizar, turma, um tema que sempre aparece nas provas e vai aparecer na tua prova deste ano, é a ditadura militar de 64 a 85. Uma ideologia que sustenta esse regime ditatorial é a doutrina de segurança nacional. Dentro dela, o que une todas essas ideias que estão dentro é o anticomunismo e um combate muito grande a isso, ok? A partir de 79, então, a gente tem o processo de abertura e a anistia, que vai terminar no processo de abertura com as diretas já em 1984. No entanto, as diretas já são voto vencido e as primeiras eleições de Tancredo Neves e José Sarney são eleições indiretas pelo Colégio Eleitoral. Tá certo, pessoal? Aquele abraço, então. Boa prova para vocês. Legal, essas são as dicas aí do Meta Vestibular. No segundo bloco tem mais dica e diariamente confere aí as dicas que rolam aqui no Radar. Eu converso agora com o JJ da Stereo Sound, banda responsável pela essa sonzeira que tá rolando hoje no Radar aí, JJ, tudo bem? Tudo certo, Pia. Boa tarde aí a todos, toda a galera que tá ligada no Radar aí, curtindo a gente também. Cara, muito bom receber vocês mais uma vez aí, chegaram cheio de energia, fazendo um som aí pra gente. Cara, vocês aí estão com muitas novidades. Essa primeira música já tem videoclipe, né, cara? É, na realidade ela é uma música nova, ela não tá no nosso disco que foi lançado em 2012, né? Mas ela é um single novo que a gente vai estar lançando agora nesse mês de dezembro, junto com um videoclipe, que a gente quer estar passando um pedacinho aí pra vocês também desse videoclipe novo, né? E essa música... Estamos curtindo aí já. É, a galera tá curtindo aí. A versão ao vivo já rolou e tá rolando a versão final aí também pra galera curtir também. Acho que depois, junto com o clipe, né, vai estar rolando. Então aí, pra lançar coisa nova, a gente tá sempre pronto. Legal, cara. Vocês agora estão com dois shows bem legais que vão acontecer amanhã, né? Aqui em Porto Alegre, no Peps On Stage, né? Vai ser a abertura do show do Soulja, né? Que é uma influência pra vocês também. Também. O reggae, de uma certa forma, faz parte, né, da nossa composição, da nossa história musical. O reggae, o rock, o dub, o funk. Eu sempre falo esses estilos, a galera até fala, pô, cara, tu fala os mesmos estilos, mas são esses. São esses estilos que compõem a Stereo Sound, né? E, cara, tá sendo uma fase muito boa pra nós agora esse final de ano. Com a oportunidade de estar tocando no Pepsi On Stage, a nossa estreia lá, a primeira vez que nós vamos estar tocando no Pepsi. Porque é um palco bem legal, né? É um palco super legal. Eu estive lá muitas vezes como espectador e amanhã eu quero estar lá com toda a energia do mundo para abrir esse show pro Soulja e levar a galera onde a galera quiser chegar junto com a gente, né? Cheguem cedo, né? Nosso show é às 20 horas, é cedinho. Legal. Quem puder chegar, chega junto. E o Soulja tem essa vertente do reggae que vocês também têm como influência, mas a mensagem deles também é meio semelhante à de vocês, né? Os caras tentam uma mensagem de salvar o planeta e tal, né? E, cara, é o seguinte, amanhã, dose dupla de Stereo Sound, né? Peps On Stage e depois no Clube Silêncio. Exatamente, a gente vai fazer essa dose dupla aí, correndo do Peps On Stage direto pro Clube Silêncio ali na Cidade Baixa, no João Alfredo ali, no Fervor ali, no Foco da Dengue, é ali que é o Clube Silêncio. A gente vai estar fazendo uma abertura do show de uns amigos que estão lançando uma banda muito legal também, chamada Sintonia. Um abraço pra galera da Sintonia aí pelo convite e que eles tenham muita sintonia pela frente, que a gente possa fazer esse puta show amanhã com a galera ali no Silêncio e também no Peps On Stage. Tamo junto. Legal, vamos curtir mais um som da Stereo Sound. É o seguinte, depois dessa música que os caras vão fazer ao vivo aqui no Estúdio Radar, a gente faz um breve intervalo
E no segundo bloco tem mais Stereo Sound e mais dica de vestibular. Vamos de som, Stereo Sound ao vivo aqui no Radar. Simbora, rapá! Fire! Ao vivo no Radar TVE. 8 anos de zoeira, rapaz. Amanhã todo mundo no Pepsi on Stage. Todo mundo no Clube Silêncio. Um abraço pra galera do Xananá. Everybody singing fire. We'll be right back.
That's where I wanna be. In the dark. Hey! Já estamos de volta com o programa Radar desta terça-feira, faltando agora aí 12 minutos para 7 horas da noite. Estamos ao vivo aqui dos estúdios da TVE. Diariamente a gente tem dicas com os professores do Meta Vestibular para o Vestibular 2015. E a dica para a prova da URGS agora é com a professora Berenice de Língua Inglesa. Confere aí. Meu nome é Berenice, sou professora de inglês aqui do Meta Pré-Vestibular. Estou aqui para dar umas dicas de inglês para vocês. Primeira delas, as condicionais. Quem estudou comigo sabe que além das três condicionais, existe ainda o zero condicional, que pode até nos passar um sustinho. Não é nada de horrível, funciona. Das três, sabem que existe a primeira, a segunda e a terceira. A terceira geralmente é a mais difícil e é, provavelmente é que vai cair para vocês. A URGS não perdoa. Pode, não se lembrem que ela pode vir invertida, que é só tirar vírgula, isso não tem mistério. Outra coisa importante, a voz passiva. A voz passiva vai aparecer certo, então lembre-se que ela funciona igual ao português, ela usa o verbo transitivo direto, não tem mistério, é só inverter. Lembrem-se só que o que é o objeto da voz ativa vai virar o sujeito da voz passiva. E por isso mesmo o verbo to be tem que concordar, seja no plural ou seja no singular, com esse objeto que agora virou sujeito. Ok? Isso é importante. Outra coisa importante, o discurso indireto. O discurso indireto vai aparecer e você tem que se lembrar do seguinte, o discurso indireto vai usar as mesmas ideias e não as mesmas palavras. E talvez isso crie alguma dificuldade ou assuste. Não se preocupem. Outra coisa importante, textos. Os textos vêm com vocabulário difícil, isso é muito normal. Então não tentem traduzir palavra por palavra, porque assim pode até, vocês perdem tempo e pode prejudicar. Portanto, procurem colocar o que vocês não entenderem dentro do contexto do parágrafo e com isso tentar fazer uma compreensão geral do texto. Eu espero que vocês façam uma boa prova. E hoje a banda Stereo Sound está fazendo um som aqui no Radar. Vamos bater mais um papo aqui com essa galera que está com trabalho aí. Estão juntos há mais ou menos aí 7, 8 anos, é isso? A gente conta desde novembro de 2006, que foi quando a gente se conheceu a primeira formação da banda. Mas essa formação atual aqui, estamos desde 2010. Cara, nesses então mais ou menos 8 anos aí, já rendeu bastante coisa, né? Vocês têm o disco Nomad de 2012, né? Isso. Como é que foi, como é que tá sendo a repercussão ainda desse disco, cara? Por sermos uma banda independente, a gente gastou umas horinhas, né, dentro de estúdio, fazendo o Nômade. Começamos a gravar em 2011, lançamos ele em 2012. Mas acho que valeu a pena, cara, todo o esforço, todos esses minutos que a gente ficou dentro do estúdio, tentando ouvir o melhor, tentando fazer o melhor. Porque foi um disco que foi gravado totalmente sem clique, né? Foi gravado semi ao vivo, assim, a bateria num estúdio, o baixo na linha, a guitarra, o cubo da guitarra em outro estúdio. Era intenção mesmo ou foi o que deu pra fazer, assim, digamos, em termos financeiros? As duas coisas, certo, né? Um pouco porque era o que a gente queria, né? A gente foi essa criado, pegada ao vivo. Anos 90 era muito assim, né? Então, nos anos 90, a gente via as bandas gravar meio que naquela clima ao vivo. A gente quis fazer nesse clima também. E, cara, a gente comprou 60 horas no estúdio. A gente até pensou em chamar o disco de 60 horas, né? Podia ser um 60 horas pra fazer. Mas a gente aproveitou algumas outras gravações que a gente tinha feito em casa, como Chienza Dub e como Café, que são duas trilhas que tem no disco, né? E, cara, valeu a pena tudo. Tanto o lance foi um aprendizado pra nós. A gente quer estar crescendo, quer estar melhorando. Mas o Nomad foi indicado a Prêmio Açorianos, né? Em duas categorias. E isso foi, cara, foi um baita incentivo também pra gente continuar fazendo, né? E é o que estamos agora fazendo, né? Cara, 2012 Nômade, mas também já rendeu o Nômade um DVD também, né? Só com músicas do Nômade, teve outras músicas também que vocês botaram? O Nômade foi a base para todo o DVD. O Nômade tem 17 faixas, o DVD tem 13, 12 são do Nômade e uma delas é um cover, que é esse que nós estamos ouvindo de fundo aí, que é o Fire. Que vocês tocaram, A gente tocou antes aí, é um cover de uma banda neozelandesa chamada The Black Seeds, uma banda que a gente curte pra caramba. Uma influência um pouco mais de funk, p-funk, né? Dos anos 70. Funk, reggae, dub. Eles têm uma pegada meio reggae também, que é a pegada do reggae que a gente curte, mas não chega a ser tão roots. Uhum. Mas tem esses outros elementos, assim, também. Um pouco de música negra, apesar dos caras serem brancos, assim. Mas, cara, uma puta influência pra nós. Tanto que valeu
valeu essa história da gente trocar essa figurinha com eles e comprar, adquirir os direitos da música pra colocar no DVD sem ter nenhum problema com a justiça depois, né? E tá aí, cara, estamos tocando em todos os shows a música, bem recebido pela galera. Legal, e esse ano de 2015 tem novidade, né? Já estão preparando aí músicas novas, né, cara? Como é que tá esse processo de gravação e composição? É, eu acho que a gente não parou, né? Em nenhum momento a gente parou, a gente produz por nós mesmos. Agora esse próximo disco a gente vai estar produzindo por nós, não precisamos mais comprar horas no estúdio, né? Vamos estar produzindo na Toca do Morro, que é o estúdio do Davi Lex, do nosso baixista, né? Com tudo que a gente conseguiu de material, esse próximo disco vai ser um pouco diferente do Nômade, porque o Nômade ele foi gravado naquele clima semi ao vivo. Esse ele vai ser mais, né, mais certinho, assim, mais dentro dos padrões, vai ter clique as músicas, né? A gente vai usar outros elementos também, e acho que é pra contrastar um pouco, pra também mostrar uma certa evolução. A gente tá ainda trabalhando, até agora, início de dezembro, a gente tá trabalhando o DVD ao vivo na ilha, né? E lançamento do clipe agora da próxima música, mas pra 2015 a gente vai lançar esse novo disco, que vai se chamar Um Beat, Um Clique, Um Groove, que é justamente porque eram as palavras que a gente mais falava no estúdio, né? Cara, essa tá no beat, essa tá no clique, pô, que groove. Esse era o negócio que a gente tava sempre falando pra contrastar com o Nômade. E vai ter... Ah, aqui, a novidade no ar aqui, participação do Piara, um dos sons. Pô, muito aí, legal, né? Muito legal. Muito obrigado pela pelo convite aí, e acho que vai ficar bem legal. Eu acho que é mais participação nossa do que tu, porque a música é tua e a gente foi fazendo em cima, né? Mas massa, cara. Então a gente vai lançar o primeiro dos EPs, vão ser três EPs, né? Um beat, um clique e um groove. Um beat, que é o primeiro deles, a gente quer estar lançando até o final do verão aí, e já estamos com algumas músicas gravadas, e até o final de 2015 um beat, um clique, um groove na cabeça pra vocês. Legal, já quero agradecer a presença de vocês no Radar de hoje, boa sorte nesses projetos aí, pessoal, e vamos curtir mais um som aí pra finalizar a participação de vocês no programa de hoje. Era isso então, Radar de hoje vai ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido esse especial com a Stereo Sound. Então vamos curtir a Stereo Sound pra finalizar o Radar de hoje. Vamos nessa, mais música aqui. facebook.com/stereosound1 9336-3330. Fala com o nosso produtor aí, contrata a gente, estamos em todos os lugares, rapaz. Vambora, ô planeta! Planeta ainda é azul, mas que cor ele pode ficar? Verde assim como a minha cabeça, ou vermelho pro meu paladar? Esse planeta já não tem mais terra, um lugar pra você me levar. Eu só quero uma ilha deserta, porque nela tem terra e tem mar, mas vai acabar. Preciso reciclar as cores do planeta Terra pra salvar os filhos de você. Esse planeta ainda é amarelo e no Japão eu não posso ficar. Lá não tem mais o verde da mata, uma árvore pra eu descansar. Eu só vejo um cinza concreto ou a nuvem, o céu vai chorar. Atitude.
Passou.